Mari, Maya Bele, Mazimba Bele, Maya Bele, Mazimba Bele. Eu sou o DJ Guto Loureiro e tô aqui preparando as viradas pra balada dos anos 90 que vai rolar no próximo sábado, dia 12, aqui no canal. E eu espero todos vocês. Sábado, agora, dia 12 de setembro, a partir das 9 da noite, horário de Brasília, a gente vai rolar 90 músicas dos anos 90 na sequência pra vocês, uma atrás da outra, numa live aqui no canal. Espero a presença de todos e se você estiver aqui com a gente, você vai se divertir demais. Espero todos vocês, sábado agora, dia 12, aqui no youtube.com/DJ Guto, festa dos 90K. Valeu, gente, até mais, tchau!